Fala galera que nos acompanha ao vivo, como é que vocês estão? Tranquilos? Deixa eu ver aqui o pessoal dos grupos. Vamos chegando aí, pessoal que está nos grupos aí do WhatsApp nosso aí, nos grupos de repescagem segunda fase também, curso regular, simbora aqui para o Instagram. Bom, para quem está chegando agora, não viu, mais cedo às 18h30, pelo canal do JUS 21 no YouTube, eu, o professor Renato Fázio, o professor Luiz Carlos Figueiredo, nós comentamos a prova, as nossas percepções, o nosso gabarito preliminar. Estão dizendo que está sem áudio aí? Acho que não. Estão com áudio aí, pessoal? Boa noite, Douglas. A Mari entrou. Mari, está com áudio aí, Mari? A pessoa falou que estava sem áudio. Só confirma para mim se vocês estão me ouvindo aí, por favor. Confirma aí para mim só se está com som, se o som está ok, para a gente poder continuar, por gentileza. Boa noite, Duda. Tá me ouvindo? Anja, vocês estão me ouvindo? Shankin entrou, um cheiro Shank. Pronto. Então, Arthur confirmou, tá bom o áudio. Então, valeu, Michael. Então, mais cedo, eu, o professor Luiz Carlos e o professor Renato Faz, nós entramos ao vivo pelo canal do YouTube no YouTube do JUS 21 e comentamos aqui, trouxemos nossas percepções, nosso gabarito preliminar sobre a prova da segunda fase penal do 34º exame unificado. E agora, às 20 horas, saiu o padrão preliminar de respostas, tá? E eu dei uma olhada aqui no padrão preliminar de respostas e já vou antecipar um detalhe para vocês. Qual é o detalhe? O padrão veio mais leve do que nós imaginávamos. Nós, ao fazermos o nosso padrão aqui, nós pegamos mais pesado, a gente foi até mais rigoroso. Quer dizer, a FGV, se ela mantiver esse padrão de resposta aqui, vai ser uma correção mais leve, menos rigorosa do que nós imaginávamos. Eu preciso alertá-los para um detalhe importante, tá? Esse padrão não é o espelho de correção. Para vocês entenderem como é que funciona a dinâmica do negócio. Vocês fizeram prova hoje em todo o Brasil, as provas de vocês estão sendo recolhidas no Brasil todo e elas serão encaminhadas para a cidade do Rio de Janeiro. Toda a correção de todas as provas, independentemente de em qual local tenha sido feita, é feita no Rio de Janeiro. E é óbvio que leva um tempo para essas provas chegarem lá e leva um tempo para a correção começar. Por isso que a FGV e a Comissão Nacional do Exame de Ordem divulgam um padrão preliminar de resposta. O que é um padrão preliminar? É uma orientação. Elas orientam o que é que o candidato deveria ter respondido, qual era a percepção, o que é que ela gostaria que fosse colocado na resposta da prova e na peça. Depois que é feita essa primeira divulgação desse padrão e que as provas chegam no Rio de Janeiro, aí o que é que a banca faz? A banca reúne as equipes, penal, trabalho, constitucional, administrativo, reúne as equipes e, com base no padrão que eles divulgaram e nas percepções que eles colheram, nos comentários dos professores, aí eles fazem um espelho de correção. Então, esse padrão é uma indicação de resposta. Ah, Giovana, eu não escrevi do tanto que está aí, eu não coloquei todas as informações, tem resposta que está gigantesca. Quem é nosso aluno aqui no JUS 21 deve lembrar que quando nós colocamos as metas do projeto 30, as respostas dos números simulados, eu sempre digo, a gente vai botar aqui as informações mais completas possíveis para servir de norte do que nós queríamos. Mas é claro que a correção vai ser baseada apenas na resposta direta do que está sendo perguntado. É o que acontece aqui na FGV. Ela divulga esse padrão preliminar, que é esse que saiu. Galera, dos grupos da gente aqui de segunda fase do JUS 21, esse padrão já está nos grupos de vocês, tá? A Mari já mandou nos grupos de vocês, depois vocês pegam lá. E aí eles divulgam esse padrão do que seria a resposta ideal, mais completa possível. E depois eles fazem o espelho de correção. E é apenas com base nesse espelho de correção que os caras lá no Rio pegam a prova de vocês e começam a fazer aquela correção cara a crachá. E todas as vezes que o padrão vem muito elástico, com muitas coisas para pontuar, e assim pontuando coisas mais simples e diretas, eu acho muito legal. Por quê? Toda vez que o padrão divulga isso, eu acho muito legal. Por quê? Porque isso já dá um indicativo. Já, Pedro, já divulgaram sim, está nos grupos nossos de WhatsApp aqui dos alunos do JUS 21.
Então, isso representa um indicativo de que a correção tende a ser mais branda. Quanto mais coisa você tenha para pontuar, mais chance de errar você tem. É ruim quando você tem poucas coisas sendo pontuadas. Porque se você errou uma coisa ou deixou de colocar, você já deixou de pontuar meio ponto, 0.6, 0.7. Mas da forma que a FGV colocou aqui, meu amigo, você pode ter errado metade das coisas das questões. E ainda assim você vai conseguir tirar ali um 2,5, 3 nas questões. Porque é muita coisa para ser pontuada. Então tá muito bom, vamos dizer assim. Para quem fez essa prova de segunda fase em penal, a partir do momento que eu bati o olho no padrão de resposta, a impressão que eu tive é que efetivamente vai ficar muito mais fácil, ou muito mais direto, ou muito mais simples a sua aprovação. Eu até estava meio assim, temeroso, pô, vocês botarem um padrão muito pesado, pode ser que nas questões complique a vida de muita gente, mas eu acho que isso não vai acontecer não. Eu estou bastante aliviado, eu até falei isso para os nossos alunos aqui do JUS 21, nos nossos grupos de WhatsApp, eu estou bastante aliviado agora, tá certo? Já sim, Ana Mãe, já saiu o gabarito preliminar, está nos grupos de WhatsApp do pessoal aqui do JUS 21 e também está lá no blog Exame de Ordem. Bom, segunda coisa que eu preciso colocar para vocês é, o que é que eu tenho a questionar do padrão? Nada. Tenho nada a questionar do padrão. Está 99,8% igual ao que nós imaginávamos. Como eu disse, está mais leve. Mas os pontos principais aí estão batendo, então não tem muito o que questionar. O que é que eu percebo? Eu percebo que como a peça foi mais simples, como a peça foi uma peça mais direta, a tendência natural é que as pessoas tirem uma nota mais alta na peça e menor nas questões. Tem algum problema? Não, problema nenhum. Você tem que tirar 6. Se você tirar 5 na peça e 1 nas questões, está valendo. Se você tirar 4 na peça e 2 no somatório das questões, está valendo. Não importa de onde vem, importa que você tire 6. Então, eu acredito que a maioria de vocês que fizeram a prova, vocês tiveram mais dificuldade nas questões do que na peça. Inclusive, eu queria ver nos comentários aí de vocês se isso procede. Se vocês tiveram mais dificuldade nas questões do que na peça. Eu acho que é isso que aconteceu. Eu acho que a maioria fez a peça com mais tranquilidade, com mais facilidade, eu diria até que com uma certa rapidez. E aí quando chegou nas questões, ó, deve ter dado uma travadazinha aqui ou acolá, não é que as questões estivessem difíceis, elas estavam um pouco mais complexas, elas demandavam um pouco mais de leitura, de análise, talvez assim, tinha questão que não tinha letra de lei para fundamentar, então isso gera uma dificuldade maior. O que é que eu acho? Eu acho que a maioria vai rodar entre 3,5 e 4 na peça e vai rodar na faixa de 2 a 2,5 nas questões. Então, a nota de aprovação vai ser em média 6,5, 7. A maioria vai passar, mesmo as questões tendo sido um pouquinho mais complicadas ou mais trabalhosas, mas a peça foi uma peça mais direta, tá bom? Então, a Mari deve estar acompanhando, ela está selecionando já as perguntas de vocês, para as dúvidas, eventuais dúvidas de vocês, é claro, deixa eu voltar aqui, acho que eu fiz alguma besteira, deixa eu abrir aqui a página do, pronto, deixa eu pegar aqui, cadê, padrão de resposta. Então, ela já está selecionando as dúvidas de vocês, dos nossos alunos, mas só para quem não assistiu a transmissão, deixa eu aumentar aqui, só para quem não assistiu a transmissão que nós fizemos mais cedo, então deixa eu já explicar para vocês aí o que é que vocês deveriam ter respondido aqui. A peça é um recurso sentido estrito, 581, inciso 4. Um detalhe, alguém assistiu aqui a revisão de sexta-feira? Eu queria ver quem está acompanhando ao vivo se alguém assistiu a revisão de sexta-feira aqui. Se sim, lembra do lance do Reze e para atacar a sentença de pronúncia? Lembra que eu disse, meu povo, se a peça for reze, é 99,999% de chance de ser reze para atacar a sentença de pronúncia. 581, inciso 4. Ó, o Leonardo está dizendo que acompanhou. A Mila chegou por aqui, um cheiro, Mila. Mila já é advogada. O Admo Lima está dizendo que sim. Pois é, e eu disse, galera, se for reze para atacar a sentença de pronúncia, aí o que tu vai pedir é absolvição sumária, tu vai pedir em pronúncia se der, desclassificação se der. Então, quando eu bati o olho aqui, eu disse, cara,
está muito direto, não tem o que fazer. Efetivamente, nós estamos diante de uma hipótese de recurso sentido distrito para atacar a sentença de pronúncia. Então, é o 581. Cadê o danado foi que o Léo fez aqui? Deixa eu abrir aqui. Espera aí que eu acho que eu me perdi aqui. Só um segundo que o material que eu mandei, pronto. Agora vai ficar fácil abrir. Pronto, agora eu abri. Então, quando eu bati o olho aqui, eu disse, pronto, a galera não vai ter dificuldade nenhuma. 581, inciso 4. A datação da peça também é uma datação da peça muito direta. Aí eu vi algumas pessoas falando assim nos comentários. Giovanni, eu não fiz petição de interposição. Tá errado. Eu repeti isso milhares de vezes nas nossas aulas. Eu repeti isso milhares de vezes na nossa semana de revisão. Se a peça for um recurso, a peça é bipartida. Porque todo recurso tem petição de interposição e razões recursais. Era obrigatório que você tivesse feito aqui uma petição de interposição endereçada ao Tribunal do Júri da Comarca de São Paulo. Você tinha que indicar nessa petição de interposição que se tratava de um recurso sentido estrito. Você tinha que indicar o devido fundamento, 581, inciso 4. Você tinha que indicar a necessidade de juízo de retratação do 589. Uma outra curiosidade sobre esse juízo de retratação. Ontem de noite, sábado, eu fiz uma live com os alunos do Projeto 30, aqui do JUS 21, e eu coloquei vários alunos para interagir comigo. Eu ia chamando os alunos entrando para participar. E teve um rapaz, eu não vou lembrar o nome dele, se alguém acompanhou a live aí, lembrar, me dá um ok aí, que estava em Teresina, no Piauí. Eu até brinquei com ele, dizendo que eu gostava de picos e tal, e ele falando que era de Marcolândia, e eu perguntei para ele, quais os recursos admitem juízo de retratação? Aí ele falou, o agravo em execução e o recurso sentido estrito ainda deu o artigo. Quer dizer, quem assistiu pelo menos a live motivacional de ontem deve ter lembrado que tinha que pedir o juízo de retratação. Beleza? Mas vamos começar a responder as dúvidas de vocês. A Mariane, a Mari está aqui na live, ela está pegando as dúvidas lá no grupo do WhatsApp aqui e está mandando para mim. Então a primeira dúvida foi, professor, esqueci razões de recurso, vou zerar? Não, você não vai zerar. O correto era, na segunda página, você ter colocado razões do recurso em sentido estrito, recorrente, recorrido, processo, número. Mas se você não botou razões do recurso, não tem problema nenhum. Se você fez a petição de interposição, o que vai ser mais importante aí é você ter feito a petição de interposição. Se você fez a petição de interposição, na hora que virar a folha, o correto era razões do recurso sentido estrito. Mas se você não botou razões, botou só recurso sentido estrito, está resolvido. Não tem problema nenhum. Pode correr para a sua aprovação. Tá certo? O Ítalo está dizendo, professor, essa quarta questão tem que ser anulada. Por que, Ítalo? Eu não vejo motivo de anulação. Valeu, Carneiro. Um abraço para você. Valéria, ínclito julgador? Sim, não tem problema não. Outra pergunta que a Mari selecionou aqui. Professor, eu pedi a desclassificação, porém, para homicídio culposo. Como será que fica a pontuação? Veja, nós não temos como saber qual vai ser a pontuação, porque não saiu o espelho, tá? Só no dia 17 de maio que a gente vai saber quanto cada item vale. Mas eu vou aqui dar um chute. É errado pedir a desclassificação para homicídio culposo? Sim, é errado pedir essa classificação. Tudo no enunciado deixava claro que se tratava de uma lesão corporal com resultado em morte. Porém, o que é que eu acho? Eu acho que a banca vai também pontuar quem pediu desclassificação para homicídio culposo. Inclusive, eu não ponderei ainda com o Maurício, tá certo? Mas eu vou conversar com o Maurício amanhã, tem que dar tempo para a gente, para que eu possa elaborar algumas teses aqui com ele, porque eu acho bastante razoável se você pediu a desclassificação para homicídio culposo. Até porque, tecnicamente, certo? É muito melhor desclassificar para homicídio culposo do que para lesão corporal com resultado de morte. Eu sei que tudo no enunciado era para você desclassificar para lesão corporal com resultado de morte. Eu não tenho dúvida disso. Certo? Eu não tenho dúvida disso. Mas
Eu acho que é possível nós brigarmos pela pontuação para quem desclassificou para homicídio culposo. Até porque o homicídio culposo é mais vantajoso. E em prova de segunda fase, você sempre tem que buscar o que é mais vantajoso para o réu. Então, o que é que eu acredito que vai acontecer aqui? Veja, eu acredito baseado na minha experiência. Eu não tenho como dar 100% de certeza. Mas o que é que eu acredito? Eu acredito que a FGV, quando ela for fazer o espelho, porque como eu expliquei, isso é só o padrão, ela for fazer o espelho de correção, ela vai pontuar tanto para quem pediu a desclassificação para lesão corporal com resultado de morte, como para quem pediu a desclassificação para o homicídio culposo. Se fosse na vida real, fora da OAB, a gente ia pedir desclassificar para o homicídio culposo. É claro que quando você lê a questão, sabendo de todo o histórico da FGV, sabendo de como a banca pensa, eu tinha certeza absoluta, é tanto que eu falei isso de 6:30 da noite, que o pedido de desclassificação seria para lesão corporal com resultado de morte. Mas eu acho sim uma tese bastante pertinente, de novo, eu acho sim uma tese bastante pertinente quem pediu para se classificar para homicídio culposo. Eu vou conversar com o Maurício e ver como é que a gente pode tentar fazer isso administrativamente, certo? Mandar um argumento para a banca, pedindo a banca que considere os dois, certo? Pedindo a banca que considere os dois. E se ela não considerar, em recurso é uma tese muito possível. Assim, eu acho que dá para a banca considerar a desclassificação, tanto para lesão corporal com resultado de morte, quanto para o homicídio culposo. Mas se ela não considerar o homicídio culposo em sede de recurso, quando vier o prazo recursal do dia 17, dá para brigar sim, sem muitos problemas, sem muitas delongas. Beleza? Tranquilo? Próxima pergunta, mas estão pedindo para falar da questão 4, eu vou logo para a questão 4, estão falando aí em anulação da questão 4, eu digo logo, eu, Giovanni, não vejo motivo de anulação da questão. A questão 4 é uma questão difícil? Sim. Questão 4 é uma questão difícil, não resta dúvida disso. Mas eu não vejo nenhum motivo para se querer anular essa questão 4. O que é que eu acho que vai acontecer? Pronto, lá vai, passei demais. Deixa eu abrir de novo aqui. O que é que eu acho que vai acontecer em relação a essa questão de número 4? Deixa eu ir para ela aqui, questão 3. Pronto, questão 4. O que é que eu acho que vai acontecer em relação a essa questão 4? Eu acho que eles vão aceitar mais de uma tese de direito material, certo? Eu acho que eles vão aceitar mais de uma tese de direito material. E eu vou explicar por quê. Vamos ler a questão, certo? Vamos ler a questão comigo. E aí depois nós vamos responder exatamente o que está sendo perguntado e eu vou dizer o que eu penso sobre o padrão de resposta. A questão falava de Renato e Abel, que foram denunciados pelo crime de falsificação com opção de medicamento, certo? Porque eles teriam exposto na venda na farmácia, que eram sócios, frascos de um medicamento que estavam com o lote corrompido. A bronca é o seguinte, eles não sabiam. Eles não sabiam que os medicamentos estavam com o lote corrompido. Foi enviada uma comunicação, essa comunicação chegou nas mãos do gerente, que o gerente nem abriu. Quem recebeu a comunicação foi o gerente, quem está sendo acusado são os donos da farmácia, o Renato e o Abel. Então a gente vai focar no Renato e no Abel, ok? Beleza? Aí veja, em razões recursais significa que eles foram condenados e que você apelou em favor do réu. Eles foram condenados a uma pena de reclusão de 10 anos, se você tem razões recursais, você está apelando. Que a eventual matéria processual poderia ser sustentada como preliminar. Galera, a pergunta aqui é de preliminar, de matéria processual. De novo, a pergunta da letra A é preliminar de matéria processual. Você tem que falar de algo que possa ser arguído como preliminar e que tenha fundamento exclusivamente baseado no processo penal, não é verdade? Vamos relembrar o checklist das preliminares. Quem é nosso aluno aqui? Segura aí, Márcio, segura aí, por favor. Quem é nosso aluno aqui das turmas de segunda fase do JUS 21 vai lembrar o checklist das preliminares. Você vai olhar o quê? Bora lembrar aquele checklistzinho das preliminares?
Você vai começar as preliminares, vai buscar. Você vai olhar se não tem causa instintiva da punibilidade, você vai olhar se você não tem prescrição, você vai olhar se não tem nulidades processuais, excludentes de ilicitude, hipóteses de rejeição liminar do artigo 395. Não são essas as preliminares? Pois bem, aqui eu tenho uma preliminar de nulidade. De novo, a letra A da quarta questão é taxativa. Que eventual matéria processual poderia ser sustentada como preliminar? Então, primeiro eu tenho que ir naquelas preliminares do nosso checklist. A preliminar que dá aqui é nulidade. E a nulidade tem que ter fundamento processual. Ela não pode ter fundamento no Código Penal. Ela tem que ter fundamento no Código de Processo Penal. Qual é a nulidade processual aqui? A ausência do exame de corpo de delito. O crime que está sendo imputado aos réus é um crime que deixa vestígios. Na ausência, o crime que deixa vestígio faz com que o exame de corpo de delito, direto ou indireto, seja obrigatório. Artigo 158 do Código de Processo Penal. Eles não fizeram o exame de corpo de delito. O lote dos medicamentos está lá para ser periciado e não foi. Não é o fato de existir uma carta do fabricante dizendo que o lote está corrompido que seria justificativa para que a ação penal fosse instaurada e levasse a uma condenação. Então, está claro aqui que a tese processual para ser sustentada como preliminar é a ausência do exame de corpo de delito nos termos do artigo 158 do Código de Processo Penal. E essa ausência do exame de corpo de delito gera nulidade processual, nulidade do 564. O que é que o gabarito preliminar da FGV, eu vou ler o gabarito preliminar da FGV, diz: como se trata de crime que deixa vestígio, seria necessária a realização do exame pericial nos medicamentos apreendidos. A fundamenta, artigo 158 do CPP, sendo esse ônus da acusação. Essas diligências também poderiam ter sido determinadas de ofício pelo juiz, como manda o 156, inciso 2 do CPP. Como eu disse, isso aqui não é o espelho de correção. O que é que vai entrar no espelho de correção? É você ter falado da ausência do exame de corpo de delito. Se você escreveu nessa quarta questão, em resposta à letra A, que a tese em sede de preliminar é a não realização do exame de corpo de delito, se você escreveu isso e fundamentou no artigo 158, você acertou. Você ganhou 0,65. Eu vou dizer de novo. Na letra A da quarta questão, se você escreveu que a tese em sede de preliminar era a ausência do exame de corpo de delito, a ausência da perícia em crime que deixa vestígio, com fundamento no artigo 158 do Código de Processo Penal, você acertou a questão na íntegra. Giovanni, eu coloquei a mais. O que abunda não prejudica. O que vai lhe dar a pontuação total dessa letra A é estar escrito ausência de perícia ou ausência de exame de corpo de delito e o fundamento do 158. Giovanni, eu não coloquei o artigo fundamentando. Você vai tirar ali 0,25, 0,30. Se você escreveu ausência de exame de corpo de delito, ausência da prova pericial, mas não fundamentou, você acerta metade. Ao fato de você não ter escrito a fundamentação, não vai invalidar essa sua alternativa. Ok? Agora, a Cacilda, eu coloquei 158 e 159. O 159 não seria necessário aqui, seria necessário o 158. Colocou 158 e diz que era ausência de exame de corpo de delito, você acertou. Aí vem a letra B. Com vistas à absolvição de Renato e Abel, quais temas de direito material poderiam ser alegados? Bom, se ele fala em temas de direito material, eu tenho que ir atrás daquilo que está no Código Penal Brasileiro, concorda? Direito material, aquilo que está na lei material no Código Penal. Então eu tenho que ir em busca de uma tese de direito material que me permita conseguir a absolvição. Ele deixa claro isso. Com vistas à absolvição de Renato e Abel, qual ou quais temas de direito material podem ser alegados?
Se eu quero absolver os caras aqui, eu tenho que demonstrar que não tem crime. Eu tenho que demonstrar que não há crime, qualquer situação que porventura possa excluir o crime. O que é que a banca respondeu? Eu vou ler o que a banca respondeu. Um detalhe. Tem gente dizendo que a tese de direito material aqui era desclassificar para a conduta culposa. Está errado isso. Está errado. Existe esse crime na modalidade culposa? Existe. O crime imputado aos réus pode ser praticado culposamente. Mas é um erro você dizer que a resposta da letra B era pedir desclassificação para a modalidade culposa. Porque o que está sendo pedido na letra B é para absolver. Se eu vou desclassificar, eu não estou absolvendo. A resposta tem que ser qual a tese de direito material dada para absolver o réu. Então eu tenho que buscar uma tese que me permita absolver o cara. A resposta que foi dada aqui, eu vou ler a resposta ou o padrão preliminar da FGV. Inexistência de prova do fato. Os documentos laboratoriais do fabricante não servem para condenação. Não houve comprovação por crime por falta de prova pericial, sendo o caso de absolvição 386 e 2 de CPP. Isso aqui não tem nada a ver. Isso aqui a banca não tem como pontuar. Nenhum consumidor que adquiriu o medicamento do lote de fabricação fez qualquer reclamação, tendo sido vendida 15 unidades. Cabimento também da absolvição por estar provado que os recorrentes não concorreram para eventual infração penal. O aviso do fabricante era desconhecido dos apelantes ou de qualquer outro funcionário, pois que a correspondência não foi entregue ao farmacêutico da loja nem sequer foi aberta. Bom, qual é o equívoco que eu entendo, certo? Qual é o equívoco que eu entendo deste padrão, mas não é nada que vá levar à anulação da questão, porque não é o espelho. De novo, eles fazem esse padrão com base nele e nos comentários, nas ponderações que nós, professores, fazemos, é que eles elaboram o espelho. Eles não vão lhe pontuar indicação de artigo de absolvição, porque indicação de artigo de absolvição é processo penal e eles estão pedindo tese de direito material. A tese de direito material aqui é a ausência de dolo e culpa. A tese de direito material é que eles não sabiam e não tinham como saber. Giovanni, cabe erro produzido por terceiro? Não. Eu vi algumas pessoas dizendo que alegaram erro produzido por terceiro. Eu não consigo perceber, porque para ter erro produzido por terceiro, o terceiro tem que ter dolo. E o enunciado deixa claro aqui que o gerente sequer abriu. No máximo foi uma conduta culposa do gerente por negligência. Então, erro produzido por terceiro está descartado. Essa história de erro produzido por terceiro está eliminado. Não tem o que você arguir erro produzido por terceiro aqui. O que aqui é tese de direito material é não existência de dolo e culpa por parte dos dois acusados. Você pode dizer que não existiu dolo e culpa simplesmente, e você pode dizer que houve um erro de tipo inevitável ou excusado. Eu particularmente entendo que a tese mais forte aqui é de erro de tipo. Os indivíduos não imaginavam que aquela medicação que estava sendo comercializada era uma medicação que não poderia ser vendida. Isso é erro de tipo puro e simples, erro de tipo do capítulo do artigo 20 do Código Penal. Erro de tipo inevitável que exclui o dolo e a culpa. O que eu acho que a banca vai fazer aqui, até porque ela vai ajustar o espelho, e já vou me adiantar, se ela não fizer isso, pode ingressar com recurso, que a probabilidade do recurso ser provido é muito grande. Mas recurso só dia 17. Eu acho que na hora que a banca for fazer o espelho de correção, ela vai considerar e vai dar a pontuação total para quem elaborou a tese de direito material de que não há crime por ausência de dolo e de culpa, ou então que não há crime porque os dois acusados não tinham a menor ciência no que diz respeito ao fato dos produtos não serem comercializados, ou então não há crime porque os acusados não sabiam e não tinham como saber que o produto que estava sendo vendido na farmácia deles poderia caracterizar algum ilícito, ou o que eu acho que será mais razoável, não há crime por erro de tipo. Qualquer uma dessas frases estará certa ao meu sentir e acho que a FGV vai pontuar. Giovanni, você acha que ela vai considerar quem usar erro de tipo? Sim.
nos termos do caput do artigo 20. Ah, eu botei artigo 20, parágrafo 1º. Está errado. Parágrafo 1º do artigo 20 é discriminante putativa. Não tem nada a ver com discriminante putativa aqui. Certo? Discriminante putativa não se aplica. Mas, ao meu sentir, a FGV não vai querer arrumar problema para ela. Como eu disse no começo da live e repito, o espelho de correção não está feito ainda. Eles vão fazer quando as provas chegarem no Rio de Janeiro. Com certeza eles escutam o que os professores falam. Então, eu acho que eles vão pontuar tanto quem falou em erro de tipo, que é o mais técnico, erro de tipo que exclui o dolo ou a culpa nos termos do caput do artigo 20 do Código Penal, ou quem disse que não há dolo ou culpa, quem disse que não há como os indivíduos saberem que o que estavam fazendo correspondia a crime, tudo isso vai ser pontuado. Agora eu vou dar uma dica para vocês, tá? Vou dar uma dica importante. Se eu acho que não vem, mas caso no espelho de correção, que é o que interessa mesmo, houver algum tipo de pontuação para indicação dos artigos da absolvição, 3862 do CPP, ou então 3864 do CPP, se eles pontuarem o candidato ter indicado, o aluno ter indicado artigo de absolvição, recorra. É um erro. Eu acho que não vai vir esse erro, mas recorra. Será um erro, porque ele fala taxativamente no enunciado. Tese de direito material. Falar de artigo de absolvição é processo e não direito material. De novo, fica até um alerta aí, eu sei que a galera do provimento também está acompanhando essa live, então fica o alerta, tá? Se porventura no espelho de correção vier alguma pontuação exigindo do candidato que tivesse falado no artigo e no inciso ou nos incisos inerentes à absolvição, tá errado. Ele não pede para falar nos fundamentos processuais de absolvição. Ele deixa muito claro que é para falar na tese de direito material. E, particularmente, eu acho que existem aqui 4 teses possíveis. Minha amiga Letícia, que está acompanhando aqui, inclusive, se liga nesse detalhe, Letícia. Existem 4 teses possíveis. 4 formas possíveis. Uma, o aluno pode ter dito que eles não tinham dolo nem culpa carreada à conduta e logo não tem crime, porque dolo e culpa é elemento constitutivo do tipo. Sem dolo e sem culpa não tem tipo, sem tipo não tem crime. Crime é um fato típico, antijurídico e culpável. Quem escreveu assim, eu acho que deve ser pontuado. Outra forma, quem escreveu que os agentes não tinham como saber que o produto que eles estavam expondo à venda na farmácia poderia caracterizar um crime ou ilícito penal. Tá certo também. Tem que ser pontuado. Uma terceira forma, que era impossível para que eles tivessem conhecimento que o produto não podia ter sido comercializado, visto que a notificação sequer chegou até eles. É uma tese também possível e deve ser pontuada. E quarto, quem colocou que há um erro de tipo inevitável com fundamento no artigo 20, caput do Código Penal, que exclui o dolo e a culpa. Eu acho que na hora que eles forem fazer o espelho de correção, eles vão aceitar qualquer uma dessas 4 colocações. Mas se porventura você fez de uma dessas 4 formas e eles não aceitarem, que eu acho que não vai acontecer, eu acho que eles vão aceitar sim, eu acho que eles vão ser bem brandos na correção aqui dessa peça, tá certo? Mas se porventura eles não aceitarem, recorra. Eu já estou me antecipando aqui. Se eles não aceitarem, podem entrar com recurso. Mas eu acho que eles vão aceitar. E outra, algumas pessoas falaram no grupo de WhatsApp da gente que se isso não seria erro de proibição. Artigo 21 do Código Penal, erro quanto à ilicitude do fato. Não é. Não é erro de proibição. Por quê? Qual é a diferença básica entre erro de tipo e erro de proibição? No erro de tipo, você acha que o que você está fazendo não é crime. Eu pego e coloco um produto para vender na minha farmácia que eu tenho certeza que está tudo ok com ele. Eu acho que eu não estou cometendo crime. Por isso que é erro de tipo. Já no erro de proibição, você sabe que o que está fazendo é crime. Você apenas acha que está diante de uma situação permissiva para aquele caso concreto.
O erro de proibição é o erro quanto aos limites autorizadores da prática da conduta. Quem age em erro de proibição diz taxativamente, sabe taxativamente que na regra geral a conduta é crime e que na particularidade ele acha que não está cometendo crime. Erro de proibição é o pai que bate no filho achando que está educando ele. Todo mundo sabe que bater nos outros é crime, mas muitos pais acham que ele bater no filho para educar não seria. Quando é, tem aí a lei Menino Bernardo que proíbe a aplicação de castigos físicos. Mas eu não me preocuparia. Ah, Giovanni, eu botei artigo 21. Eu não me preocuparia. Não me preocuparia, até porque aqui, como a FGV, ao divulgar esse padrão preliminar, ela já começou errando na divulgação do padrão preliminar, falando em pontuação de tese processual, ela vai aliviar. Giovanni, eu coloquei que é um erro de tipo e botei no artigo 21. Você não vai pontuar ali o artigo 21, mas acertou que é erro de tipo, tira um 0,5, um 0,45, alguma coisa desse tipo. Mas o que mais eu acho que vai pegar aqui é o cara dizer que eles não tinham como saber que era crime. Não tinha como saber que era dolo e que era culpa. Eles não tinham dolo e culpa. E se eles não tinham dolo e culpa, eles não têm tipo penal. Eu acho que é por aí. Quer ver uma frase aí, ó? A frase do Yuri. Coloquei a tipicidade por ausência de dolo e culpa. Perfeito. Perfeito. Não precisa nem tipificar. Se não lhe deram uma pontuação nisso, recorra. Eu acho que o caminho é por aí. Tá bom? Estão perguntando por que não é discriminante putativa. Porque discriminante putativa presume que você se equivoca quanto à utilização de um excludente de ilicitude. Eles não se equivocaram quanto à legítima defesa, estado de necessidade, exercício regular, nada disso. Então não tem o que se falar em discriminante putativa. Beleza? Então aí, não vejo motivo de anular essa quarta questão, até, pessoal, se ligue. Você que está pedindo a anulação dessa quarta questão, você está pedindo a anulação da questão que eles vão facilitar mais na correção. Eu não tenho dúvida, eu estou empenhando aqui minha experiência de tanto tempo. Não tem erro produzido por terceiro. Matheus, o erro produzido por terceiro presume que o terceiro tivesse dolo de induzir a erro. E não enunciado fica claro que a única coisa que o gerente fez foi não abrir a correspondência. Então, erro produzido por terceiro está errado. Com todo respeito, você, quem botou erro produzido por terceiro aí não tem como pontuar não. Tá bom? Mas voltando, quem está pedindo a anulação dessa questão, eu acho que está trabalhando contra a própria aprovação. Não vale a pena anular essa questão. Não tem nem motivo, quanto mais querer anular. O por quê? Porque aqui é aquela questão que você pode ter respondido de várias formas diferentes e eles vão pontuar. Aqui é aquela questão que você dá para ter respondido de inúmeras formas diferentes e ainda assim vai pontuar. É a famosa questão onde a banca abre as pernas. E que se a banca não abrir as pernas, no sentido figurado, tu não recusa, tu ganha, macho. Tu vai querer anular. Ó, tem quatro jeitos diferentes de você ter respondido a letra B. E desses quatro, três, nem precisava indicar artigo de lei para fundamentar. Tu vai querer anular isso? Tu vai querer prejudicar o povo? Na letra A, a resposta, quem falou ausência de exame de corpo de delito e botou o artigo 158 do CPP, ou a ausência de prova pericial e botou o artigo 158 do CPP, matou a questão, vai ganhar 0,65, a gente vai querer anular essa questão. Por quê? Por quê? E mais, na letra A da quarta questão, mesmo que o aluno não tenha botado o 158 do CPP, mesmo que o aluno não tenha colocado o artigo, só ele dizer que não teve corpo de delito ou que não teve prova pericial, ele já ganha 0,3, 0,4. Então, escutem o que eu estou falando. Não vale a pena brigar para anular essa questão. Não vale. Porque se anularem essa questão aqui, ou se mudarem o gabarito, bicho, deixa como está e vamos esperar aparecer como é que diz? O espelho de correção. Eles vão abrir as pernas no espelho de correção. E se não abrir, você tem uma chance fantástica de conseguir aqui meio ponto, um ponto no eventual recurso. Mas eu tenho certeza que vocês não vão precisar desse recurso. Beleza? Então, mande aí mais uma dúvida aí. Está respondida, está comentada sobre a quarta questão. Realmente foi a questão mais chatinha de todas, tá?
Na letra A, caberia como preliminar causa de rejeição da denúncia por ausência de justa causa? Não, não caberia. Bicho, a letra A é ausência de exame de corpo de delito. Certo? É direta assim, é ausência de exame de corpo de delito. Ok? Mande aí mais alguma dúvida. Eu vi que Marília hoje é uma grande advogada aqui em Pernambuco. Marília trabalhou comigo, Marília foi minha monitora, trabalhou muito tempo me aguentando como monitora. Pronto, Marília botou aqui. O esposo de Marília está fazendo prova. Eu nunca me lembro o nome do marido de Marília, mas Lila foi minha monitora aqui. E quando ela pergunta, ela tem uma preocupação real, que não para ela, que ela já é advogada, mas para o marido dela. Prof, na peça, quem botou só absolvição no 386, tu acha que pontua? Não. Não, Lila. Não pontua, não. Na peça é absolvição sumária do 415, certo? É rese. Reze no rito do júri, o pedido principal é de absolvição sumária no artigo 415 do CPP, 415, inciso 4. Pronto, é Rafael, o nome do marido dela. Um abraço, Rafael, para você. Quem botou 386 no pedido, errou lá na peça. Não tem como ser 386. 386 é fora do rito do júri. A gente está no rito do júri, a gente está no rito específico. Pergunta da Mari. Questão 2B. A Mari é minha monitora também, ela está selecionando do povo lá do grupo do WhatsApp. Caberia o uso da súmula 14 para declarar nula a produção de prova da perícia na segunda? Deixa eu ir para a segunda aqui, que eu não me lembro de cabeça. Segunda questão. Segunda questão, qual letra? Letra A. Segunda questão, letra B. Caberia o uso da súmula 14? Eu acho que é súmula vinculante 14, não é não, Mariana? Súmula 14, não, deve ser súmula vinculante número 14 que você está querendo perguntar. Letra B, existe argumento apresentado para questionar. Tem súmula vinculante 14 aqui na letra B, não. Se eu não me engano, a súmula vinculante 14 é a que fala de não dar acesso ao advogado aos autos do processo ou do inquérito. E o acesso foi dado aqui aos autos do inquérito. Então, deixa eu até conferir se a súmula vinculante 14 é essa mesmo, para não falar besteira. Súmula vinculante número 14. É isso mesmo, súmula vinculante número 14 é a que diz: é direito do defensor, no interesse do representado, ter acesso amplo aos elementos de prova que já documentados no procedimento investigatório realizado por órgão de competência de polícia judiciária digam respeito ao exercício do direito de defesa. Então não tem súmula 14 porque o cara teve acesso, ó. Tem um parágrafo aqui no enunciado que diz: ao tomar conhecimento da denúncia, Flávio contata seu advogado que tem acesso ao procedimento, inclusive ao teor das transcrições obtidas. Então, quem colocou súmula vinculante 14, errou. Não cabe súmula vinculante 14 aqui. Estão falando súmula 14 do STF. Deixa eu ver aqui. Súmula 14 do STF. Vê o que é que diz a súmula 14 do STF. Súmula vinculante ou a súmula 14? Eu não sei de cabeça assim. Súmula 14. Só tá aparecendo. Súmula vinculante. Eu quero a súmula 14. Eu tenho que pegar meu vademécum assim. De cabeça eu não sei o que aqui diz a súmula 14. Deixa eu botar súmulas do STF. Do STF. Eu sei a súmula vinculante. Pelo fato de ser 14, ser tão antiga, é capaz de já estar superada. Pronto, peguei aqui. Súmula 14 do STF. Não é admissível, por ato administrativo, restringir razão. Não tem nada a ver, súmula 14, não. Não tem nada a ver, não. Fala de ato administrativo. Acho que vocês estão querendo perguntar sobre a súmula vinculante 14. Súmula vinculante 14 não cabe. Certo? Súmula vinculante 14 não cabe. O enunciado deixa claro. Está escrito: ao tomar conhecimento da denúncia, Flávio contrata seu advogado que tem acesso ao procedimento. Se o cara teve acesso ao procedimento, não tem por que falar na súmula vinculante 14, porque a súmula vinculante 14 diz quando o cara não tem acesso. Então não cabe a súmula, não. Aqui essa segunda questão, ela foi muito direta. Qual argumento a ser questionado para apresentar a prova obtida? O argumento é que você não pode usar a conversa do advogado com o seu cliente. Fizeram a degravação total. Se só o que tinha de prova era o advogado conversando com o cliente, essa prova tem que ser eliminada.
Não tem o que fazer. Estatuto da OAB, artigo 7º, inciso 2 e 3, salvo melhor juízo, do Estatuto da OAB. É direito do advogado ter acesso reservado e ter a preservação do sigilo das conversas com o seu constituinte. Então, aqui, a tese é bem direta, certo? Por que não pode ser o artigo 36, parágrafo 1º do Código de Ética? Porque vou pegar o 36, parágrafo 1º, mas só para eu ver se é o que eu estou pensando. Estatuto da OAB. Estatuto da OAB. Para não falar besteira aqui. Artigo 36. Só um minutinho, deixa eu ir para o artigo 36 do Estatuto da OAB. 30 e... deve ser parágrafo único, né? Deixa eu ver aqui, Mário, de novo a pergunta. Artigo 36, parágrafo 1º do Código de Ética. Na verdade, no 36 só tem parágrafo único. A censura pode ser convertida em advertência de ofício. Tem nada a ver isso aqui. Tem nada a ver, não. Um artigo 36 do Estatuto da OAB não se aplica aqui, não tem nada a ver. Aqui, artigo 7º mesmo do Estatuto da OAB, são direitos do advogado. Você vai lá no artigo 7º do Estatuto da OAB. Deixa eu achar aqui, artigo 7º. Ó, são direitos do advogado. A inviolabilidade do seu escritório, local de trabalho, bem como dos seus instrumentos de trabalho, correspondência escrita, eletrônica, telefônica e telemática, desde que relativa ao exercício da advocacia, comunicar-se com seus clientes pessoal e reservadamente. Aqui é o Estatuto da OAB, artigo 7º, inciso 1 e 2. Eu acho que quem não fundamentou no Estatuto da OAB essa questão, mas botou que não era possível a utilização das conversas do cliente com o advogado, vai pontuar. Certo? Quem não botou artigo 7º, inciso 1 ou 2, eu acredito que vai pontuar. Até porque na forma que a redação aqui do padrão preliminar está feita, ele deixa bem claro que não pode se usar a conversa do advogado com o seu cliente. O correto realmente era fundamentar no artigo 7º, inciso 1 ou 2. Ah, Giovanni, eu só botei no artigo 7º, está valendo. Eu nem botei, eu acho que se perder, perde muito pouco. Beleza? E, claro, a letra B, o cara não é obrigado a produzir provas contra si mesmo. Então, é premissa constitucional, ele não vai, premissa elementar, ele não vai poder fazer a colheita se ele não quiser. Tranquilo? Vamos embora. Eu pedi em pronúncia também, será que tem problema? Não, não tem problema nenhum, não. Em pronúncia a gente sempre pede, eu falo muito isso nas aulas. Se você está fazendo recurso em sentido estrito para atacar a sentença de pronúncia, sempre peça em pronúncia. O que vem a mais não prejudica. De novo, o que vem a mais não prejudica, tá? Deixa eu até dar uma dica a vocês aqui. Eu repeti inúmeras vezes ao longo das nossas aulas. Vocês, se tiver alguém aqui que seja do Jus 21, a maioria de vocês eu estou vendo que são, pode me chamar de mentiroso agora, se for mentira minha. Eu repeti inúmeras vezes. Responda o que está sendo perguntado. E respondo fácil. Eu estou vendo muita gente que errou porque quis responder além do que estava sendo perguntado. Por exemplo, ó, a Mariana. Eu coloquei erro de tipo... Cadê? Eu coloquei erro de tipo, mas falei de modalidade culposa. Você pecou por excesso, porque ele não estava perguntando sobre outro crime. Ele queria que você absolvesse. Eu vou perder alguma coisa, Giovanni, porque eu falei em modalidade culposa? A Mariana Chaves. Não, não vai. Você não vai perder. O máximo que vai acontecer é você ter que entrar com recurso que Deus livre e guarde. Mas você não vai perder, porque o que interessa é ter falando de erro de tipo. Mas é aquilo que eu digo. Responda o que está sendo perguntado. Ele não lhe perguntava outro eventual crime. Ele não perguntava antes de classificação, ele perguntava como é que fazia para absorver. Para absorver era erro de tipo, dizer que não tem dolo nem culpa. Mas fique tranquilo, Mariana, se você falou erro de tipo, você acertou. O Luiz, coloquei contraditório e ampla defesa junto com o princípio. Perfeito, acertou, é isso mesmo, aí não tem o que fazer não. Certo? Perfeito, perfeito. O Gilmar, eu não pedi a absolvição sumária na peça. Tinha que ter pedido, mas se não pediu, paciência, vai pontuar aí, não vai pontuar 100%. Deixa eu ir lá pro final, cadê? Rapaz, não tem um para dizer que eu vivia falando, faço, e só respondo o que está sendo perguntado. Não é possível que não tenha um aluno nessa live
que não viu eu dizendo fácil, fácil. Ó, mãe entrou agora, benção, mãe. Minha mãe acabou de entrar, Maria Ivan Moraes, um cheiro para a senhora, a sua benção, mãezinha. Amo muito a senhora, minha mãe, que me acompanha em tudo, graças a Deus. Rafael, sim, acho que vai considerar sim, é tanto que eu falei. Se não considerar, pode entrar com recurso que é prego batido e ponta virada. Questão 4, coloquei B, coloquei o artigo 21. Matheus Cavalcante, ninguém me responde. Qual é a sua pergunta, meu patrão? Pronto, estão confirmando aqui, ó. Faço fácil. Faço fácil, pois é, fazer eu faço. Matheus, meu patrão, se você quiser se vitimizar, você está no canto errado. Galera aqui sabe que eu não dou cabimento à vitimização, não. Beleza? Artigo 157 em qual questão, Jadson? Diga aí para mim, meu patrão, por favor. Foi na questão do exame de corpo de delito? Não. Perde muito ter errado os artigos nos pedidos? Não, Gilmar. Não, Gilcimar. Perde não. Nós temos que aguardar o... Cabe erro de tipo, Matheus. Eu acabei de falar. Cabe erro de tipo, sim. Eles vão pontuar. Se não pontuar, pode entrar com recurso que você ganha. Beleza? Respondendo a outra pergunta da pontuação. Nós não temos como saber nesse momento quanto vai ser cada coisa. Mas assim, se por exemplo, você pediu absolvição sumária, vamos supor, falou 415 e errou o inciso, perde muito pouco. Se você só pediu absolvição sumária e não botou 415, você pontua pelo menos metade do pedido. Vai depender muito de como vier, mas você não perde tudo não. Caberia desclassificação para homicídio culposo na peça? Sim, como eu falei no começo da live. Tá claro ali que a FGV queria que você desclassificasse para lesão corporal com resultado de morte. Tá claro isso. Mas é possível sim pedir a desclassificação para homicídio culposo. É tanto. Letícia, também, ó. Doutora Letícia, que está nos acompanhando aí, que nos ajuda lá no provimento, que é a nossa gestora do provimento, que manda lá no provimento. Doutora Letícia, grande advogada, se liga no que eu estou dizendo. É uma tese extremamente possível que as pessoas arguem a desclassificação para homicídio culposo. Por quê? Porque homicídio culposo, inclusive, é uma tese mais vantajosa para o réu do que a desclassificação para lesão corporal com resultado em morte. Eu acho que a FGV vai aceitar os dois. Pelo andar da carruagem, quando vier o espelho de correção, eu acho que a FGV vai aceitar tanto a desclassificação para lesão corporal com resultado de morte, quanto a desclassificação para o homicídio culposo. Mas caso ela não aceite, eu recomendo que vocês entrem com o recurso. Beleza? Tranquilo? 4B, pontua só com absolvição sumária. 4B, absolvição sumária? Deixa eu ver aqui. Não tem, primeiro não é absolvição sumária aqui, porque não é rito do júri. Então, eu não consigo entender aqui por quê. É uma apelação no rito comum, o crime não é do rito do júri, seria a absolvição do 386. Mas ele não está perguntando na letra B aí qual a tese de direito processual, a tese de direito material. Beleza? Tranquilo? Mais alguma dúvida? Manda mais um aí para a gente encerrar, 21 e 10. Isso, pede questão de direito material, perfeito. Manda mais um aí para a gente encerrar, se não tiver mais dúvida. Se pedir só absolvição, também não, porque é tese de direito material. Não me, cadê aqui o Eider Dutra, meu patrão Dutra? Não me respondeu, professor. Na questão 7, não falei, mas falei que geraria nulidade do 5744 do CPP. Deixa eu ver se está pedindo... Qual é a tese aqui? Deixa eu achar a questão. Concussão. Baixar aqui. Veja, você falar na nulidade está certo. Não tem problema nenhum, não. Eu acredito que não vá pontuar. Indicação do 564, mas de alguma forma você tem que ter falado do sigilo da conversa entre o advogado e o seu cliente. Você tem que ter falado de algum jeito, meu patrão Dutra, disso, certo? De alguma forma você tem que ter tocado nesse assunto.
que o advogado e o cliente têm direito à conversa reservada. Mesmo que você tenha falado nulidade, 564, tudo bem. Mas o cerne da pontuação não vai estar aí, ok? O cerne da pontuação vai estar em você ter falado que as conversas entre advogado e cliente são sigilosas. Não, Cleber, eu não vejo por que anular a quarta questão. A 4B, eu não vejo. Eu vejo motivo de ampliação, certo? Eu vejo motivo de ampliação do padrão de resposta. Tem várias teses possíveis. Várias teses possíveis aqui. Sim, se você falou do 564, eu acho que o 564 não vai pontuar. O que vai pontuar é você ter dito que é sigilosa a conversa entre o advogado e o cliente, mesmo que não tenha citado o estatuto da OAB. Beleza? Tranquilo? Pronto, você falou dessa conversa com o cliente e advogado, tem uma boa chance de pontuação aí. Beleza? Já falei, Jadson, já falei muito sobre a questão B de interceptação, a gente já comentou muito aqui sobre essa questão, tá certo? Eu vou repetir mais uma vez. Esse argumento, cadê a B aqui? Esse argumento a ser apresentado para questionar a decisão do magistrado que determinou a realização da perícia de voz com apresentação de gravação, que se diz paradigma à perícia, é que ninguém é obrigado a produzir provas contra si mesmo. Eu acho que o argumento é exatamente como está na letra B, na resposta da letra B. Ele não é obrigado a produzir provas contra si mesmo, não era possível fazer essa obrigação sem a anuência dele. Tranquilo? Pois é isso, galera. Professor, na peça de razões coloquei apenas recurso, sentido estrito. Tem problema nenhum, não. Ana Clara Feliciano. Tem problema nenhum, não. Pode ficar tranquila que você acertou sem problema algum. Beleza? 4B, eu coloquei erro de tipo. É proibição? Não, erro de tipo. Certo? É erro de tipo. Homicídio culposo interfere no rol dos pedidos? Não, só na desclassificação. De todo jeito sai do júri. Então, se de todo jeito sai do júri, tá tranquilo. Deixa eu ver o que mais. Professor Wanderson, eu não sei qual foi sua pergunta, professor Wanderson. Manda de novo aí. Valeu, Mari. Manda um abraço para Rafael. Tá errado colocar a incompetência do juiz no lugar de desclassificação? Não. Tá incompleto, JC Lago. Tá incompleto. Você primeiro desclassifica para depois falar que o juiz se tornou incompetente. Certo? O princípio é esse mesmo, professor. Professor Wanderson, o princípio é esse mesmo. Você colocou nemo ternus et detegé, ou não auto-incriminação, ou não é obrigado a produzir provas contra si mesmo, de todo jeito está correto. Não tem, Gilcimar, não tem pontuação de cada item, só dia 17. Beleza? Tranquilo? Bom, galera, é isso. Se eu colher mais dúvidas aí, se eu colher novas indagações, alguma coisa assim, não tem violação de correspondência, não tem correspondência. Como é que você vai falar de violação de correspondência se não tem correspondência? O que você tem aqui, Matheus, é uma degravação de uma interceptação telefônica feita com ordem judicial. Como é que eu vou violar a correspondência se a interceptação foi feita mediante autorização? Beleza? Professor, na peça, pedi em pronúncia, mas não pedi a desclassificação. Deixa de ganhar quantos pontos? Não tem muito como saber os pontos porque o espelho não saiu. Mas não vai perder muita coisa, não. Ok? Gilcimar, onde vejo a pontuação de cada item? Não tem, Gilcimar. Só dia 17. Não saiu o espelho de correção ainda. Resultado oficial, dia 17. Beleza? Cadê? A Letícia está lembrando bem aqui, a professora Letícia. Fiquem ligados que o professor Maurício sempre faz live de projeção dos espelhos no blog Exame de Ordem. Fica ligado lá em Maurício, ele já tem uma noçãozinha, mas a certeza a gente só vai ter no dia 17. Tranquilo? Bom, crianças, é isso. Galera que é das nossas turmas de segunda fase do JUS 21, o pessoal que está aí, seja nas turmas de repescagem, seja no curso regular que está lá no grupo de WhatsApp, eu já disse e vou dizer de novo. Amanhã, quase 200 mensagens só num grupo, só num dos grupos de repescagem. Pelo amor de Deus, macho. Então, fica aí ligado que amanhã, logo cedo, 8 horas da manhã, assim que eu chegar aqui no JUS 21, eu vou mandar um presente para vocês lá no grupo. Vocês que confiaram no nosso trabalho, a galera da repescagem, a galera das turmas regulares de segunda fase, vocês que confiaram no nosso trabalho, estou vendo as últimas mensagens aqui no grupo,
da Mariana, da Carol Benevides, do Rafael, da Eduarda Almeida, deixa eu ver quem mais aqui mandou, da Beca, enfim, a galera aí, a Carol Benevides, pessoal que confiou no nosso trabalho, fiquem firmes ali aí nos grupos de WhatsApp, porque amanhã nós vamos mandar um presente para vocês às 8 horas da manhã, vocês vão receber um presente, eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Maurício não gostou muito não, você tem certeza que vai gostar muito desse presente, tá bom? Eu só vou dar uma dica aqui para vocês. Não vou dizer não. Deixa para amanhã, porque senão vai gerar expectativa, o pessoal vai querer receber hoje. Amanhã eu digo, amanhã lá nos grupos do WhatsApp, fiquem tranquilos que a gente vai mandar um presente, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Beleza? Valeu, crianças, por hoje, nós ficando por aqui. Eu queria mandar um abraço para todo mundo aqui que nos ajuda. O professor Renato Fázio, o professor Luiz Carlos Figueiredo, o professor Paulo Furtado, Paulinho está baixado, está operado. Ele está sem poder trabalhar, por isso que ele não esteve aqui hoje à noite, mas Paulinho sempre está conosco, sempre está nos acompanhando aqui nas transmissões, nas correções. Professora Natália Barroca, um abraço também. Professor Diogo Toscana aí, que é um cara que me ajuda demais, um abraço. A Mari, que nos ajuda demais nos grupos. Professora Letícia, que está acompanhando aqui. Letícia é nossa pessoa de confiança lá dentro do Provimento, já está acompanhando aqui, já para preparar toda a equipe. Enfim, toda a galera que está nos bastidores aqui, que me ajuda demais. Minha coordenação aqui no JUS 21, só tenho a agradecer. A live vai ficar salva e a gente vai subir também ainda hoje à noite no meu canal do YouTube. Estou no estúdio aqui, vou sair, vou encontrar Maurício lá no outro estúdio, vou trocar uma ideia com ele. Se tiver mais coisa, a gente volta aqui para comentar com vocês. Beleza, crianças? Vou ficando por aqui, deixando um cheiro para quem for de cheiro e um abraço para quem for de abraço.